Você pode ver aqui agora que o processo está rodando, né? o estágio de build já está sendo uh, executado, está instalando o Composer. E então, vejam só, o processo de build foi concluído com sucesso. Nós não tínhamos mudado nada nele, né? mas a gente voltar aqui em Pipelines, você vai ver que agora é, esse aqui concluiu e ele vai começar a rodar a etapa do teste. Olha só, a etapa de teste já começou a ser executada, nós vamos ver o que vai acontecer. Né? Ah, ele está subindo os serviços, clonando o repositório, porque isso aqui é uma etapa padrão que ele faz para qualquer é, é, job. Ele sempre vai clonar o repositório Git localmente. E o que, que ele vai fazer agora? Em vez dele tentar executar os testes, a primeira coisa que ele precisa fazer é baixar essa imagem localmente. Né? Ele precisa baixar localmente para poder rodar. A, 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 os testes. E olha só o que aconteceu, ele baixou, PHP Unity <coughs> deu uma mensagem aqui para a gente falando que ele rodou, os dois testes passaram com sucesso e o job foi a, sucedido. Vamos voltar aqui no pipeline é, eu vou mostrar para vocês que essa etapa foi executada e por isso agora ele vai passar para o deploy, ok? Se por algum motivo o teste tivesse falhado, esse job aqui iria falhar. E essa, essa terceira etapa não seria executada que é a etapa do deploy, ok? Para que a gente consiga ter um exemplo é, disso aqui melhor, né, de como que a gente vai fazer agora o deploy de fato, né? Que por enquanto a gente só tem um stub lá, né? Vamos fazer o deploy de fato. Eu vou voltar aqui naquela nossa instalação do Rancher, tá? Eu vou clicar aqui em stack e vou colocar uma nova stack chamada CI example. Vamos colocar aqui o nome de CI Example também. Vamos criar essa stack em branco. Aqui dentro eu vou adicionar um serviço, só que vai dar um problema. Por quê? Porque nós queremos rodar a imagem aqui do nosso Docker Registry, né? que é o Registry GitLab Hernandev CI Example. E quando eu fizer isso daqui, veja o que vai acontecer. Vamos colocar o nome aqui desse serviço de app e a imagem que a gente vai rodar vai ser o deve ser exemplo na tag develop, ok? A gente poderia criar aqui as nossas variáveis de ambiente, né? Eu acho que você consegue copiar isso daqui. Se eu pegar esse ponto env aqui, copiar ele todo e colar aqui, ele automaticamente é, adiciona as variáveis. Deixa eu remover essas aqui que estão em branco, porque a gente não precisa delas. Ah, ok. Vamos colocar criar aqui, você vai ver que dá um, vai dar pau, tá? E eu vou explicar para vocês porque que vai dar pau daqui a pouco. Vejam que ele não conseguiu baixar essa imagem do Registry GitLab, por quê? Porque essa imagem é privada, ela está protegida com usuário e senha. Como que dentro do Rancher nós vamos fazer para isso, é, para baixar imagens Docker privadas? Nós vamos aqui dentro da a, a infraestrutura, né? Dentro de infraestrutura... Infraestrutura, nós vamos colocar em registries, ou seja, nós vamos adicionar um registry e ele te dá a sugestão aqui: Docker Hub, Quay, nós vamos colocar como custom. Custom vai ser em registry.gitlab.com, o username vai ser o seu usuário de login do GitLab, tá? Não é aquele C-Build, alguma coisa do tipo, que isso aqui é um ambiente externo. Então, eu vou digitar a minha senha pessoal lá do. do do GitLab vou colocar em salvar e vejam que agora nós fizemos aqui né nós salvamos o nosso registro do GitLab quando eu colocar em stack all e eu voltar aqui nesse aí exemplo o que, que vai acontecer eu vou pegar e vou mandar fazer o upgrade aqui desse nosso serviço para que ele tente novamente baixar aquela imagem quando ele tentar novamente baixar a imagem agora sim nós temos é, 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 nós temos permissão de baixar essa imagem e daqui a pouco ele vai falar que esse serviço está rodando com sucesso, ok? Só um segundo enquanto ele termina de fazer o download, principalmente a primeira vez, porque ele não tem nenhuma das camadas é, cacheadas localmente, ok? E vejam só, que ele falou como upgraded, eu vou colocar como aceitar o upgrade e agora o nosso serviço está ativo. Se aqui dentro do Rancher agora ele, você vai ver que a imagem é aquela que a gente rodou, se eu colocar aqui no nosso execute shell aqui do Rancher, você vai ver que nós temos o nosso código rodando, a nossa imagem Docker está rodando, mas esse processo ainda é manual, eu tive que fazer o upgrade manualmente. Então, existe uma forma de se fazer o upgrade do Rancher diretamente lá do GitLab é, de forma automatizada? Ou seja, passou no teste unitário, eu quero que seja feito o deploy naquela hora. Obviamente, tem sim, e eu vou mostrar para vocês como nesse como que nós vamos fazer o deploy? Através de um serviço criado pela comunidade chamado Rancher GitLab Deploy. E esse serviço espera que nós tenhamos o Rancher URL, Rancher Access Key e Rancher Secret Key como vari variáveis de ambiente disponíveis para a gente poder rodar. E como que a gente vai fazer esse, esse, essa, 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 essas variáveis funcionando, né? Primeira coisa que eu vou voltar aqui no Rancher, o nosso URL é esse 477, 47778080. Aqui dentro do nosso repositório, eu vou colocar em configurações CICD. cd e aqui você vai ver que a gente tem um secret variables. Por que secret? Por que a gente não vai colocar essas variáveis aqui dentro do código, dentro do nosso GitLab CI de uma vez? Porque você pode ter vários desenvolvedores na sua empresa e nem todo mundo precisa ter acesso ao rancher. Né? Talvez só a galera do DevOps lá tem, ou a galera da infra, etc. Ou só o desenvolvedor chefe, ou etc. Não importa. Então, a gente não vai colocar essas senhas aqui, a gente vai colocar elas como variáveis, mas internamente através do GitLab. Então, eu vou mandar expandir essa sessão. A primeira coisa que ele pede para a gente é que a gente tenha uma variável chamada rancher URL. Então, eu vou criar aqui a variável rancher URL e aqui está o nosso URL do rancher, ok? Para todos os ambientes, ok? E o que, que a gente precisa depois? A gente precisa do rancher access key. Vamos colocar aqui Rancher Access Key e a gente precisa de Rancher Secret Key. A gente tem essas variáveis? Não, a gente não tem essas variáveis ainda. Como que a gente vai fazer? A gente vai voltar aqui no Rancher, vou colocar em Admin, vou colocar em Access Control. na verdade eu nem lembro onde que a gente faz aqui a API keys. Desculpa, tá? É, vejam que a gente não tem aqui, né? A sua conta não tem nenhuma chave de API. Né? Mas nós não vamos adicionar. Se você vai ver aqui, ele vai precisar é, de uma chave que seja baseada no ambiente. Então nós vamos voltar aqui no ranch criar uma variável para esse, para o ambiente. Né? É, nós vamos colocar aqui o nome como GitLab? Pode ser. Então ele me deu aqui agora o access key que eu vou copiar salvar aqui. Oh, desculpa, no de cima, né? E. E agora eu vou copiar o Secret Key e colar aqui. Agora eu vou salvar essas informações, ok? Salvei e a gente está pronto agora para poder rodar esse nosso serviço. Vejam que ele te dá um snippet aqui para você poder copiar. né? Deixa eu voltar aqui no, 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 no GitLab CI. E nós vamos substituir esse estágio de deploy pelo que ele falou para a gente. Né? Start Deploy, Deploy, ok, está tudo de acordo com o que a gente já tinha feito, só que existe um truque aqui que você precisa entender. Vejam que existe uma seção chamada Image, que é o CDRX Rancher GitLab Deploy. Por que, que a gente coloca essa seção aqui? Porque essa imagem padrão vai ser substituída pela imagem local. Em vez de a gente rodar no Docker Latest, a gente vai rodar isso aqui no CDRX Rancher GitLab Deploy. O comando é upgrade menos menos environment production, ok? Só que a gente não vai fazer somente isso, porque não existe nenhum serviço lá que casa com o nome. A gente vai especificar o nome do serviço que a gente quer fazer. Outro ponto também é que a nossa chave é de acordo com o ambiente. A gente não precisa colocar isso aqui. Então, o que a gente vai fazer? O que a gente precisa de fato colocar é o um nome da stack. Vamos voltar aqui. Como que é o nome da nossa stack? Nossa stack se chama ci example, ó menos menos stack ci example e nós precisamos agora de colocar o nome do serviço que vai ser feito o upgrade. Aqui dentro o nosso serviço se chama app, então nós vamos colocar serviço app. E aí, será que é simples assim? Vamos testar. Se a gente colocar aqui no voltar no nosso terminal, fazer um git add, fazer um git commit, deploy. E vamos fazer um git push, ok? Eu vou mostrar para vocês só um truquezinho depois que a gente fizer esse teste. Obviamente vai ter que ser feito um novo build. A partir desse novo build vai ser feito o deploy. Eu vou mostrar para vocês. Faltou fazer uma coisa, né? Eu vou fazer um teste aqui para poder mostrar para vocês que dentro desse do root aqui dos nossos arquivos, eu vou colocar um exemplo, criar um arquivo de texto chamado deploy auto.txt só para a gente garantir que esse arquivo foi feito mesmo, o deploy, como que a gente vai saber lá no, no, no Rancher depois, né? Só para poder fazer a prova definitiva que isso foi feito de forma automatizada. Então, vou fazer um git add ponto, vou fazer um git commit é, file, e vou fazer um push, ok? Quando eu fizer o push, eu vou mostrar para vocês aqui no GitLab que nós vamos ter agora dois processos de build para a mesma branch, né? Espera aí que ele não criou ainda, né? Olha só, ele automaticamente cancelou porque esse aqui estava completamente pendente. Como veio um commit novo, ele cancelou automaticamente o que já existia e substituiu pelo novo. Quando esse processo terminar de ser executado, nós vamos lá no Rancher testar para ver se aquele arquivo novo já existe em produção, ok? Ok, agora ele terminou que o nosso processo de build vai passar para o próximo estágio de teste agora, tá? Mostrar para vocês agora a, o deploy. Outro detalhe que é importante citar, se por um acaso o processo de deploy ou de teste falhar por um motivo externo, que não seja uma mudança no código, por exemplo, o seu Rancher tinha caído e você quer rodar o deploy novamente. Você pode clicar em cima de um build que, rodo, que falhou e clicar no retry, que ele vai automaticamente recomeçar, fazer uma retentativa de build a, daquele processo, ok? O processo de teste uh, terminou e agora daqui a pouco ele vai começar aqui o nosso processo de, de, de deploy, ok? Vamos colocar aqui no pipeline. Olha só, passou. Daqui a pouco ele vai começar o a... deploy. Então vejam só: o teste terminou e agora a gente está rodando o script de deploy. Ele está fazendo o download, né? fez o download da imagem Docker lá do Rancher Deployer. Tá fazendo o, o clone do nosso a, repositório Git e rodou o comando de upgrade. Olha só o que, que vai acontecer. Se a gente voltar aqui no Rancher, você vai ver que ele está automaticamente fazendo aqui na no upgrade, né? Ele vai criar os dois containers, o antigo e o novo. Quer dizer, ele vai criar o novo e manter o antigo para caso dê problema. E quando ele terminar aqui, olha só, upgraded, active automaticamente aqui no nosso. É, é... Script de deploy falou que foi finalizado com sucesso. Se nós voltarmos aqui no rancher, colocar aqui para vocês verem esse novo container, colocar um execute shell, vou fazer um ls aqui e você vai ver que o nosso arquivo deploy auto, né? Ele é cat deploy auto. O nosso arquivo existe e foi automaticamente. Nós saímos de um git commit, né? Nós simplesmente comitamos, demos push. O GitLab em três etapas. Primeiro criou uma imagem Docker com o nosso código, depois testou essa imagem para ver se os testes unitários funcionaram, e depois fez automaticamente o deploy para o rancher, ok? Existem outras coisas que você pode fazer aqui dentro do seu uh, GitLab, mas isso basicamente cobre as maiores opções: que é definir o tipo da imagem, criar variáveis e criar etapas de build. Você pode criar milhares de etapas de build se você quiser, você pode personalizar esses scripts da forma com que você quiser e basicamente é isso, tá? É, nós vamos falar depois sobre ah, como fazer exatamente a mesma coisa, porém no Travis é, é, CI, ok? Não é muito diferente, tá? Nós simplesmente vamos adaptar esse exemplo para o Travis e você vai ver que é bem tranquilo também. Ah tá, faltou vou falar um exemplo aqui para vocês que é o seguinte. Vejam que a gente aqui a gente está fazendo o deploy, né? A gente está mandando fazer o upgrade da imagem, mas a gente está fazendo o upgrade para qualquer branch e não é necessariamente qualquer branch. Você só quer fazer o deploy da branch master, correto? O que a gente vai fazer? Aqui, além do stage, a gente vai declarar uma variável aqui dentro chamada only, né, uma seção chamada only, que também é um array, e a gente vai colocar simplesmente o seguinte: eu só quero fazer o deploy para o master. Okay? E se você quisesse, por exemplo, ter um ambiente de desenvolvimento, de teste, né, um staging um ambiente de produção? Você simplesmente vai copiar essa, essa sua é, é, sessão e vai criá-la novamente. Mas como os nomes são iguais, você vai criar um prefixo aqui, ó, deploy staging, e a gente vai criar um deploy production. Okay? No deploy staging, a gente vai fazer simplesmente as branches develop, e no deploy production a gente vai fazer o master. No iStack aqui do deploy staging vai ser uma stack chamada CI staging e aqui a gente vai ter o CI example, OK? Uh, obviamente isso aqui vai falhar porque a gente não existe essa stack lá, né? Até é bom para mostrar um serviço falhando para vocês daqui a pouco. Então vamos lá, vou colocar um dd. vou fazer um git commit uh, staging versus production. E vou dar um git push. Ok? Vamos lá. Fez o nosso push. E se a gente voltar aqui no CICD, Pipelines, você vai ver que a gente tem os processos rodando, né? Agora a gente já tem o Develop. Opa, faltou um negócio aqui, né? O nosso git push menos. Ah, eu não fiz o merge ainda com o master. Git checkout master. Git merge develop. E vamos agora sim fazer o push de todas as branches. Então, atualizando aqui, vejam o que aconteceu. Nós temos um deploy para o master e para o develop, e eles vão gerar imagens Docker ah, separadamente, ok? Eu fiz uma cópia desse nosso projeto né, aqui no nosso no GitHub para a gente poder fazer o um exemplo com o Travis. O Travis trabalha com o GitHub e não com o GitLab. Ok? Uh, então, o que, é que a gente vai fazer? Eu vou entrar aqui no Travis, eu já tenho aqui uma, uma conta, né, no travisci.org, que é o, o, a versão aberta, né? Nós vamos fazer um, um, um build aberto, não privado, mas a imagem no final vai ser privada e eu vou mostrar para vocês como que isso funciona. Se eu clicar aqui no repositório, colocar em adicionar, né, ele vai buscar aqui dentro da minha conta, como que era o nome, ci-example, Uh, e o que, que vai acontecer? Ele falou que esse repositório não está ativo, né? então nós vamos ativar ele. Uh, e não existe nenhum build. Realmente não existe nenhum build e é isso que a gente vai configurar. Nós vamos criar da mesma forma que a gente fez para o GitLab, criar um arquivo de build, nós vamos criar um para o Travis. Como que a gente cria o Travis? Aqui dentro do repositório, vou criar um novo arquivo chamado .travis.yml. Acho que é, ponto, é ponto Trevis mesmo, né? Eu não lembro se o nome, ele não precisa do traço CI igual ao GitLab, ok? O que a primeira coisa é que a gente precisa declarar aqui dentro desse arquivo? Diferentemente do GitLab, ele precisa de um tipo de linguagem básico. Então eu vou colocar o nome, uma variável aqui, também um arquivo YML, chamado language e o tipo genérico, porque como o build vai ser feito dentro do Docker, a gente não precisa especificar que é PHP, que é Ruby, etc. Ok? Eu acidentalmente troquei a tela do terminal do Linux enquanto eu estava fazendo a gravação, mas eu acho que isso não vai interferir nada, né? Ok, vamos testar novamente. Continuar aqui. No Travis, em alguns casos a gente vai precisar de colocar o super usuário. Eu vou explicar para vocês daqui a pouco por quê. Então, basicamente, eu vou colocar o sudo required, tá? É simplesmente para ele habilitar que a gente rode comandos como super usuário, porque a gente vai rodar Docker ah, dentro dessa imagem. Depois disso, o que a gente precisa fazer? A gente precisa declarar novamente também uma sessão chamada Services e essa sessão vai ser um array e dentro desse array nós vamos declarar a o valor Docker, ou seja, nós estamos habilitando o serviço Docker para dentro do build do tra do Travis, em vez da gente declarar como a gente fez aqui no GitLab. As seção de variáveis, a gente vai utilizar uma forma diferente, né? a gente vai declarar as variáveis no formato mais do Linux. A gente vai fazer um, um, como se fosse um export. Então a gente vai utilizar o before install, ou seja, antes de começar, nós vamos fazer a, a, o, nosso, o nosso declaração de variáveis. Então o que, que acontece? Aqui dentro é também um array uh, de comandos que você vai poder. E o que, que a gente vai rodar aqui? Basicamente, eu vou exportar uma variável chamada docker image, que é o registro.gitlab.com, é, barra, né? na verdade, barra Hernandev barra ci-example, dois pontos Travis Branch. Essa variável já é automaticamente pré-definida. E o que está que acontecendo aqui? O Travis, ele é um ci genérico ele não é específico para docker então ele não existe um registro próprio então nós vamos utilizar o registro do gitlab para poder fazer o build não se preocupe é bem tranquilo isso não é nenhum bicho de sete cabeças você poderia utilizar o do docker hub você poderia utilizar qualquer é, registro não confunde não confunda achando que o travis tem como requisito o uso do gitlab você pode utilizar qualquer um deles ok ah, então nós vamos declarar uma nova sessão aqui chamada install, né? Primeiro a gente fez o before install e agora o install. O que, que a gente vai rodar no Docker no, no install? A gente vai fazer o seguinte: Docker build -t docker-image. ponto. Ou seja, nós vamos fazer o build dessa nossa ah, imagem para o docker a, a build-t e nós vamos criar isso daqui, né? Então, o install simplesmente vai gerar a imagem que nós vamos trabalhar lá. Vamos fazer um teste para ver se já está funcionando? Se eu der um salvar aqui, vou dar um git add ponto, git commit m, teste Travis setup, e vamos dar push. O que está que acontecendo? Ah, eu fiz na branch master em vez de fazer na develop, tá? Desculpa. Mas isso aqui eu já estou trabalhando lá no GitHub, tá? Eu já fiz esse push para o GitHub, e agora, se a gente voltar no Travis, vejam que ele, inclusive, já começou a rodar o build na Branch Master, se eu clicar aqui, ele vai mostrar para a gente o build que está rodando. Ele não começou ainda, né? Ele vai começar daqui a pouquinho. Ele está fazendo, fazendo boot, boot aqui, né? Então é só a gente aguardar um pouquinho que ele vai... Ah, tá, já começou a rodar. Não, ainda não, né? Essa interface sempre me confunde um pouco, tá? Mas não se preocupe, daqui a pouco a gente vai ver o resultado para ver se está tudo funcionando no Travis, ok? Ok, ele começou a fazer o build, veja o que, que aconteceu. Ele subiu a máquina que vai rodar a, o nosso serviço, ele fez o Docker Pool aqui da imagem, e está fazendo exatamente o nosso Docker Build. Muito simples, né, pessoal? Não existe muito segredo, ele está simplesmente fazendo tudo aquilo que a gente definiu. Ele está fazendo o Docker build e daqui a pouco ele terminar o Docker build ele vai falar que está tudo ok. Daqui a pouco vocês vão entender uma coisa que a gente vai precisar fazer, que é a definição de variáveis também, mas nós vamos precisar de colocar algumas variáveis a mais. Nós fizemos o Docker build, mas nós não fizemos o Docker push. Aqui no Travis, nós estamos no ambiente externo ao do GitLab, ok? Então, o que a gente vai fazer? Como esse projeto aqui, se você pode ver que ele está público, ele também é público aqui no Travis, qualquer pessoa pode acessar essa URL. Imagina que a gente está fazendo isso como um projeto open source, ok? O que eu vou precisar fazer? Eu vou colocar aqui nas configurações, settings aqui da, da do, do Travis, ok? E existem as variáveis de, de ambiente. O que, que vai acontecer? Eu vou colocar uma variável aqui chamada GitLab, username, e vai se chamar Hernandev. Isso aqui eu estou colocando, vou deixar isso como é, off, né? Porque ele vai falar só: display value em build logs. Eu não quero que esse valor seja exibido no log, pelo simples motivo de que isso aqui está público. Então eu não quero mostrar meu usuário nem minha senha. Vou clicar em ADD e agora eu vou fazer o seguinte: GitLab. Uh, use é, password. E vamos colocar aqui o seguinte, nós vamos fazer a, a vou colocar a minha senha. É, na verdade, eu vou dar um pause aqui para poder salvar, porque senão eu vou mostrar a senha, né? Espera <laughs> aí, só um OK, salvei a senha, esses valores estão protegidos, eles não vão ser exibidos durante o processo de de build, tá? Então, o que, que a gente vai fazer? Essas variáveis que a gente criou aqui, elas podem ser usadas já lá durante o build. O que, que eu vou fazer aqui rapidamente? Vocês se lembram que a gente criou aqui no GitLab, nas configurações de CI, variáveis sobre o Rancher? Eu vou copiar essas variáveis, porque a gente também vai precisar delas. Então, o que, que vai acontecer? Ah, ele não me mostra os valores mais? Ah, Review Values, ok. Rancher Access Key, eu vou criar as variáveis aqui no Travis com o mesmo nome, tá? Rancher Access Key. Copiei, colei, adicionar. Voltando aqui, Rancher Secret Key. Copiei, colei, adicionar. Novamente, Rancher URL. Copiei, colei. Executar, adicionar. Ou seja, nós preparamos o nosso ambiente aqui do Travis com todas as variáveis secretas que nós precisamos. Nós já temos o GitLab password e o GitLab username. E nós podemos fazer o seguinte: você se lembra que aqui no nosso GitLab CI a gente fez um docker login U, P e registry.gitlab? Nós vamos precisar fazer o seguinte: nós vamos precisar é, criar isso daqui. Da mesma forma, no, no, no before install, nós precisamos rodar esse comando de login para que o Docker esteja preparado para poder fazer push. Só que o usuário não é GitLab C token, porque nós não estamos dentro do ambiente do GitLab. Então, aqui nós vamos colocar o seguinte: GitLab username e o password é GitLab, uh, GitLab password. Ok? E o que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer depois do build um docker push docker image. Ok? Vamos testar se isso funcionou. git add.git commit -m, build with password and push. Vou fazer o Docker, o git push e nós vamos ver daqui a pouco isso rodando lá no Travis. Ou seja, depois do build eu quero que envie a. a, a, a eu quero que a imagem seja feita push lá para o o, o, o. o GitLab. Ok? Então aqui ele vai começar daqui a pouco o nosso build. Você vai ver aqui, ele, tá fazendo, ele, ele faz um pouquinho diferente que ele faz o, o, o build 2, né? Ele vai numerando sequencialmente, diferente do GitLab, que tem um, um, um identificador geral para o sistema, né? o número é inteiro é um número grande, e aqui o número é sequencial por projeto. Ok, começou a rodar, vamos ver se ele vai funcionar legal. Ok, vejam só o que aconteceu. Quando ele começa a rodar, ele fez o export aqui das variáveis e mostra que ele está falando aqui secure. Porque ele não está revelando os valores no log, isso é importante para a gente poder a, fazer tudo sem é, liberar essas informações, ok? Então ele está fazendo aqui o Docker build e daqui a pouco ele vai fazer o Docker push lá para o GitLab. Olha só fazendo o, o, o push, né? A camada já existe porque algumas coisas ele reaproveita e deu como push. Vamos voltar aqui no GitLab, colocar aqui no, no re registry, desculpa. E aqui no registry, se a gente expandir, você vai ver que a Branch Master foi buildada a menos de um minuto atrás, mas dessa vez não no GitLab. O build foi feito através ah, do Travis, ok? E agora, como é que a gente vai rodar os testes? A gente pode simplesmente colocar isso daqui em várias etapas, ou a gente pode, como cada etapa aqui, se o comando falhar, ele não vai continuar rodando. A gente pode simplesmente fazer isso aqui, ó. Se a gente copiar aqui do nosso, do nosso é, script anterior, a gente pode fazer esse docker run. Eu esqueci de exportar a variável aqui, né? Vamos colocar aqui um app test key. App, opa, desculpa, perdeu o insert. App teste key é igual a isso aqui entre aspas, né? É, então vamos lá. Se a gente fez o docker run app a key app aqui key image-build-version, só que aqui a gente só simplesmente criou com o nome de docker-image, né? Então, vamos colocar aqui como docker-image e agora ele vai fazer o teste. Eu acho que existe uma etapa chamada teste aqui, né? Mas a gente pode fazer, não, não, não tem importância a gente fazer dessa forma. Vamos comitar essa diferença para a gente poder uh, uh, ver se está ok. E daqui a pouco a gente vai confirmar se isso está rodando. Ok, ele terminou aqui de rodar no Travis o nosso build 3 e estamos prontos agora, né? O nosso teste rodou. Você pode ver que foi, ele foi é, rodou o PHP Unit é, tranquilamente e nós podemos continuar agora melhorando o nosso script. Então vamos lá. Aqui eu fiz uma coisa, né, que não é exatamente o, pad o, o padrão, né? Um install. Geralmente você vai instalar dependências e não, não, necessariamente isso aqui se chama install. A gente poderia chamar isso daqui como é, uma etapa de script, né? Ele poderia colocar isso aqui como script e rodar isso aqui. Mas, no final, não faz muita diferença e daqui a pouco nós vamos alterar esse script para uma estrutura nova, é, beta, do Travis, que é uma etapa de estágios, assim como no GitLab. Mas é o seguinte, vamos deixar isso aqui como install por enquanto. Nós vamos fazer criar uma nova sessão aqui chamada deploy. Então, eu vou criar uma sessão de deploy e nós vamos falar como que vai funcionar esse deploy. O provider, né, que é uma, uma opção aqui do, do, do deploy do... Do Travis, que vai ser chamado script. Como que nós vamos fazer deploy? Através de um script. Então a gente precisa especificar isso daqui, porque existem é, é, provedores de deploy dentro do Travis diferentes, nós vamos fazer simplesmente um customizado. É importante de também, porque esse before aqui, para cada etapa principal, né? isso aqui existe, porque se eu vou criar um install, eu preciso fazer um. Se eu quero fazer etapas adicionais antes. Eu faço um before install. E o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar um before deploy e nós vamos fazer novamente o Docker login. E nós vamos fazer também a. a, a... Por que, que eu vou fazer esse, esse login novamente, né? Vou explicar para você. Se eu estou declarando essa variável aqui no escopo do install, ela não vai existir depois no escopo do deploy. Então eu vou exportar novamente essa imagem. Só que em vez de eu fazer isso daqui para todas as, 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 as etapas, o que, que eu posso fazer? Eu posso copiar esse valor aqui, né? Na verdade a gente vai copiar isso daqui e a gente vai declarar isso daqui nas configurações do nosso repositório. Até porque se a gente mudar depois a gente não vai precisar mudar o script. Deixa eu voltar aqui no Travis. Eu não sei onde a gente estava rodando. Aqui, achei. Vamos colocar aqui em configurações. Dentro de configurações a gente tem as nossas variáveis. Nós vamos criar uma nova variável chamada Docker Image e aqui dentro a gente vai colocar qual que é a imagem, né? O repositório é, Docker que a gente vai rodar. Na verdade, a gente precisa chamar isso daqui de Docker Repo, porque esse endereço aqui é um repositório. Quando a gente tem uma tag, sim, é o um endereço de uma imagem, ok? Eu vou adicionar esse valor aqui. A gente já tem agora como Docker Repo. Então, o Docker Image é Docker Repo é Travis Branch. Então, a gente pode fazer isso aqui, ó. No Docker aqui é Docker Repo dois pontos travis branch e eu vou replicar essa informação aqui e vou replicar essa informação aqui. Ou seja, nós podemos remover o docker image, que a gente não está utilizando isso aqui mais. Vamos colocar esse app-test-key aqui também como variável, tá? Uh, app-test-key, vou colocar o valor aqui app-test-key vamos adicionar vamos simplesmente simplificar o nosso script, né? Então, o que, que vai acontecer? Nós temos aqui o before install e nós vamos copiar esse valor para o before deploy, ok? Feito isso, nós simplificamos é, é, bastante aqui, né, o nosso nosso é, a, ambiente, porque nós não precisamos ficar declarando isso toda a vida. Então, antes do deploy, eu faço novamente o login é, com o, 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 o Docker. E aqui dentro do deploy nós vamos de fato agora finalmente desenvolver o script que vai fazer o login no Rancher, vou fazer o deploy no Rancher. O que a gente vai configurar aqui também? A gente vai configurar uma tag on. Você se lembra que a gente tinha aqui only? Basicamente o on é uma forma da gente declarar exatamente a mesma coisa, aonde que vai ser feito a, a, o deploy. Então a gente precisa especificar aqui uma informação interessante que é o tags. E as tags nós vamos colocar como false. Ou seja, nós só vamos colocar deploy de branches. E a gente vai colocar aqui agora as nossas. Então, eu vou colocar aqui branch master. Ou seja, eu só quero fazer na branch master sem tags, OK? Então se uma tag foi enviada para branch master, eu não quero ela, eu só quero fazer o deploy da branch master. Se você quisesse somente nas tags, você poderia fazer essa configuração também. Então, como o provedor é um script, nós vamos colocar aqui agora script, ou seja, nós vamos definir qual é o script que vai fazer o deploy. Veja que diferentemente dos outros scripts, esse aqui é um script único que nós vamos rodar. Ok? Então, o que, que acontece? Você lembra que a gente fez aqui durante o nosso estágio de deploy? A gente rodou essa imagem upgrade é, é, CDRX, Rancher GitLab Deploy. Aqui no Travis, nós vamos fazer um docker run diretamente, em vez de rodar nativamente aqui especificando a imagem, nós vamos fazer um docker run manual. Nós vamos fazer esse comando de upgrade, docker run, essa imagem, o que, que a gente vai rodar esse comando de upgrade. Só que esse docker run vai precisar de algumas informações. Quais são essas informações? Nós vamos precisar repassar as variáveis de ambiente que a gente havia criado. Então, se por um acaso eu voltar aqui, eu vou ser que eu tenho o rancher URL. Deixa eu copiar isso aqui. Vamos colocar aqui um -e rancher URL igual a rancher URL. Na verdade, acho que eu não preciso dessas aspas, né? Vamos colocar aqui. E eu preciso também de um outro menos "-e", que é o Rancher Access Key. E o Rancher Access Key, Rancher Access Key. Por que, que eu estou fazendo isso, pessoal? Eu simplesmente estou repassando para dentro do container que a gente está rodando as variáveis que a gente definiu é, é, dentro da. É, de, que existem variáveis que estão dentro do ambiente do Travis durante o build. Nós estamos rodando a imagem Docker ali dentro, dentro daquela máquina virtual que está rodando. Então, como a gente vai rodar isso não de uma forma nativa, a gente vai fazer através do Docker Run, a gente precisa repassar as variáveis para dentro do nosso é, container. Existe uma forma simples de fazer isso que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, mas eu vou mostrar a forma manual para que vocês entendam o que está sendo feito. Então o que, que acontece? Eu fiz um run rancher URL, rancher access key, rancher secret key, ok? Então eu estou rodando a imagem cdr rancher deploy upgrade o nome da stack e o nome do serviço. Se eu co colocar em salvar, eu vou fazer um git add ponto, git commit -m teste a uh, rancher deploy, vou fazer um push. E nós vamos testar se isso vai funcionar ou não, se a gente precisa modificar alguma coisa, ok? Olha só, pessoal, aqui estamos. Nós fizemos aqui o processo de build todo, né? Ele fez o build do master, assim como era feito anteriormente, e agora ele está fazendo o deploy. Se a gente vier aqui no Rancher, você vai ver que ele está criando o container. Dessa vez é o nosso querido é, Travis que está fazendo todo o processo. Aqui está. E você vai ver que ele fez tudo da mesma forma: ele fez o Docker Run, etc. E nós temos agora o nosso build. Nós fizemos aqui a, a, a atualização lá no, no Rancher. Diretamente do build do Travis, né? Então, basicamente, o Travis para projetos open, ou se você quiser pagar a assinatura dos projetos privados, ele é geralmente mais rápido do que o GitLab para poder rodar os builds. Ah, porém, no GitLab você tem como colocar o seu servidor privado para poder rodar também. Então, é, é, existem várias opções para você poder é, rodar vocês lembram que eu falei para vocês que existe uma forma mais simples de você fazer isso aqui, né? Fazer todas essas variáveis é o seguinte: aqui no before deploy, depois de fazer login, a gente pode fazer um macetão, mas é macetão mesmo, cara. É muito macete que é o seguinte: é, você rodar a variável env numa no não a máquina é, Unix qualquer, ele vai listar todas as variáveis de ambiente que você tem. Se eu fazer o pipe e utilizar o grep Rancher ele vai fazer, ele vai literalmente listar separadas desse comando env pegar só as variáveis que contém a palavra rancher. Então, lá dentro do script de build, se eu fizer isso, eu vou pegar as variáveis definidas que são relacionadas ao rancher e eu posso utilizar o pipe de redirecionamento para poder criar um arquivo temporário com todas essas variáveis. Então, nós vamos colocar o seguinte ponto env rancher, ok? O que, que vai acontecer? Ele vai criar um arquivo local e aqui dentro, em vez de utilizar o -z, eu posso colocar a opção. Deixa eu voltar aqui para vocês, só um segundo para mostrar no terminal. Ah vejam só aqui no terminal eu estou rodando a opção docker run -h para mostrar o help para gente e você vai ver que existe um -menos -env né que é o list, a, a, uma lista de, de variáveis de ambiente mas eu também tenho o env file ou seja eu posso literalmente aqui dentro fazer o seguinte -env file ponto barra env rancher ou seja eu estou passando um um arquivo de ponto env tá para aqui dentro então o nosso comando agora vai ficar muito menor que é o docker run -env-file env rancher .env e eu criei esse arquivo através desse comando ok eu não vou rodar esse arquivo localmente na minha máquina porque eu tenho essas variáveis do rancher definidas e eu não posso mostrar para vocês que é de um outro ambiente de produção etc mas basicamente o que a gente vai fazer é o seguinte nós estamos criando uma, uma, um arquivo com as variáveis do rancher e depois passando ele para o nosso docker run. Se você não quiser, não precisa fazer, você pode fazer igual eu havia feito ali, declarando as variáveis diretamente no comando ah, que você vai executar, ok? Então, você se lembra que eu falei que a gente poderia modificar essa estrutura aqui do Travis? É, Para mim, é uma estrutura que funciona. Eu não vejo muito o porquê da gente utilizar de outra forma, mas você poderia fazer o build multi-estágio através da declaração de jobs, include, e aqui você faz um array que é o seguinte, ó, stage, e dentro do stage você vai colocar o seguinte, uh, por exemplo, é, install, e aqui você começa a rodar o script Docker Build. Depois você pode fazer aqui, ó. Por exemplo, novamente você faz um script é, uh, Docker Push e assim sucessivamente. Não é uma preferência minha, tá, pessoal? Fazer dessa forma, pois eu prefiro separar essas informações é, de forma mais estruturada, né? Fazer isso aqui de forma mais é, limpa. Aqui no GitLab, geralmente, quando eu estou fazendo os meus projetos é, pessoais, eu geralmente declaro aqui a, uma variável de ambiente maior com o nome do projeto. Pro, a, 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 a GitLab and Travis. Example files. E aqui eu, por exemplo, faço variables. Eu gosto de uh, uh, documentar um pouco esses, esses, esses itens, né? Para que outras, outras pessoas que vão trabalhar aqui com, com, isso, com isso, né? Entendam mais ou menos o que está sendo feito, né? Para você não ficar muito perdido. Só para a gente poder limpar aqui um pouco os exemplos, você lembra que eu tinha falado para você, né? que nós poderíamos fazer várias formas, esse, por exemplo, esse APP Test Key aqui, a gente limpou ele no Travis, mas a gente não limpou ele aqui no, no GitLab. Vamos fazer da mesma forma para você é, não ficar a a pra gente não ter muita discrepância entre os dois, né? APP Test Key, que era o nome, né? Vamos colar ele aqui, salvar as variáveis. E já está salvo, né? Então a gente pode modificar aqui o nosso exemplo. App, teste que não precisa ser declarado aqui, porque já está declarado. E assim vai. Você pode pegar os seu, o seu, seus exemplos do GitLab do Travis, fazer como você quiser. Você pode incrementar e decrementar essas, essas, esses, esses scripts de build, criar várias etapas. Você pode literalmente fazer o que você quiser, aquilo que vai adequar ao seu projeto, ok? Então, basicamente, sobre build, eu vou falar um pouco sobre os outros serviços né, que a gente tem disponível, que você pode estudar. A maioria deles não muda muito sobre esses dois, esses são os que eu tenho experiência trabalhando com eles, eles me atendem super bem. Então vamos lá. O que, que a gente tem de alternativas a esse que eu mostrei? Nós temos o Bitbucket Pipelines, tá? Que eu nunca me dei muito bem com ele, não. Ele tem uma série de restrições para quando você vai rodar Docker, pelo menos ele tinha de todas as outras vezes que eu testava. Né? Por exemplo, você não poderia rodar um, fazer docker run dentro dele. Então, para o nosso deploy já não funcionaria muito bem. Não sei se essas limitações foram removidas, você pode testar. Os scripts de build não são tão diferentes, mas ele não é uma implementação muito próxima do que a gente viu, não. tá é, Nós temos também o CodeFresh, que é uma solução é, docker native, que eles sempre falam isso, né? É, ele também trabalha com diversas tecnologias, é super bacana, só que ele é caro. Ele tem 200 builds mensais para sua empresa talvez não, não seja é, é, suficiente, né? ah, E nós temos outras soluções pagas também, como o CodeShip e nós temos o CircleCI. Uh, Outra coisa que a gente tem, né, outro que é muito utilizado é o Drone CI, ele é open source e ele é basicamente baseado em Docker, ele é bacaninha. É, se você pegar aqui, você vai ver que não existe muita diferença do que a gente viu, é basicamente criar um arquivo YML e colocar os seus comandos em sequência, Ok? Ah, bom, pessoal, sobre ci ceder é isso que eu tinha para falar. Eu acho que eu consegui cobrir bastante os exemplos, né? O que vai ser a maioria de uso de casos, fazer deploy o Rancher, executar passos personalizados, rodar teste unitário. Então, você pode aí tentar descobrir aí, e se você tiver dúvidas, chama aí que a gente vai tentar descobrir e te ajudar a montar um processo de build legal. Beleza? É isso aí, nós vamos dar continuidade agora nos outros assuntos, né? Continuar com o HAN.